Olá, amigos do Manto Juventino. O adversário do Juventus nesta 14ª e penúltima rodada do Campeonato Paulista Série A2 é o Sport Clube Noroeste. O Norusca, que foi fundado no dia 1º de setembro de 1910 por funcionários da Estrada de Ferro Noroeste do Brasil. E suas cores são vermelho e branco. O Noroeste foi campeão paulista da A2 em 1943, 1953, 1970, 1984. Campeão paulista da A3 em 1995 e 2022. Campeão da Copa Paulista em 2005 e 2012. Juventus e Noroeste já se enfrentaram 78 vezes, 37 vitórias grenás, 18 empates e 23 derrotas, 112 gols marcados, 89 gols sofridos, saldo positivo de 23 gols. A primeira partida ocorreu no dia 17 de outubro de 1954, derrota por 1 a 0, em Bauru, pelo Paulista A1. A última partida ocorreu no dia 25 de janeiro de 2023, goleada juventina por 3 a 0 em Bauru pelo Paulista A2. Neste dia o Juventus foi a campo com André Dias, Irã, Alan Ochoa, Diego Sacomã e Denis Neves, Adilson Goiano, Betinho, Jefferson e Luan Gama, Bruno Moraes e Cícero. O professor Ito Roque teve no banco de reservas Renan Rocha, Juan, Everton Senna, Adriano Paulista, Thiaguinho, Maranhão, Masson, Gustavo Índio e Atirson. Os gols juventinos foram marcados por Bruno Moraes 2 vezes e Jefferson. A maior vitória grená ocorreu no dia 28 de novembro de 1954. 5-1 na Javari, pelo Paulista A1. A maior derrota ocorreu no dia 8 de junho de 1958, 6-1 em Bauru, pelo Paulista A1. O Noroeste ocupa a 9ª colocação no campeonato, com 17 pontos conquistados em 39 possíveis, um aproveitamento de 43,6%, com 4 vitórias, 5 empates e 4 derrotas. 18 gols marcados, 17 gols sofridos, saldo positivo de 1 gol. O Juventus ocupa a 7ª colocação no campeonato, com 18 pontos conquistados em 39 possíveis, um aproveitamento de 46,1%, com 5 vitórias, 3 empates e 5 derrotas. 14 gols marcados, 15 gols sofridos, saldo negativo de 1 gol. Em seu último confronto, o Noroeste enfrentou o 15 em Piracicaba e sofreu uma goleada por 5 a 2. Em seu último confronto, o Juventus enfrentou o Comercial em Ribeirão Preto. Venceu por 2 a 1 e pela primeira vez entra no G8. A equipe do Comercial iniciou a partida em busca da vitória, que manteria chances matemáticas de escapar do rebaixamento. Mas em um contra-ataque, aos 10 minutos, Léo Castro abre o placar para o Juventus. A equipe do Comercial manteve-se na busca do gol de empate. Ao longo da segunda etapa, o Juventus promoveu substituições, visando reforçar o sistema defensivo. E o Comercial chegou ao empate aos 23 minutos, gol de Diego Andradina. Aos 40 minutos, Léo Castro e Thiago Rubim, em jogada pessoal, conseguem um pênalti, convertido por Léo Castro. A vitória juventina abre a possibilidade de classificação antecipada, caso o Rio Claro e Oeste percam os seus jogos. O professor Sérgio Soares terá o desfalque do jogador Liberato, que foi expulso após receber 2 cartões amarelos, e cumprirá a suspensão automática.
O meia Gutierrez também cumprirá a suspensão automática após sofrer o terceiro cartão amarelo. Agradecemos a participação e apoio na confecção deste vídeo dos amigos do Setor 2, Paulo Sintra e Max Figueiredo. Curtam este vídeo, compartilhem e nos sigam nas redes sociais. Até a próxima!